Fazer rima, perfeito. Vamos sofrer pra chegar até. Não pensa mais nas coisas que já passou. Se o mundo luta a ver, só para que nem seu mundo tem. Há um testemunho. Me dá testemunho, que tá no céu. Ah, seu mundo abissou. Ele já sabe, Jesus, ele já sabe.
tornant à face d'elle autre vase. Seconde main lui apparaissait. Étant en veille, ami à parole du Seigneur, non pondéré et offensé de vos confèges et stolés, au cas ça dira rien. Dis au Seigneur, est-ce que comme par la main de l'air, assis son vosge, n'a mis à chemin, Gaza, d'Iraël. Parole du Seigneur. Amen. Va me répéter versículo 4. Toma de la verset 4. Comme un vase qui au l'air fasi, débat, si je tragon la main, tournant à face d'elle autre vase, seconde bain, et apparaissait. Va me Nouveau Testament. Donc, il y a un Nouveau Testament. Seconde Corinthiens. De Corinthiens. Capitule 5. Chapitre 5. Versículo 17. Verset 17. Ainsi, si quelqu'un est en Christ, nouvelle créature, les choses antiques déjà passaron, est-ce que fizeram novas. Palavra do Senhor. Amém. Será que podemos aplaudir? Essa daí completa, mas casi por uma maluca. Vamos pedir desculpa pela voz. Não, sem que parou para o mongongo. Eu acho que nós estamos a entender. E nós vamos comprar. Falar duas semanas. Colocar duas semanas. E estamos no retiro orando para o povo de Deus. Já na retiro para o povo de Deus, para a libota. Hoje quero falar uma coisa muito curta. Mas muito profundo. Mas é uma muito profundo. Todas as coisas se tornaram novas. Mas logo não se come a chica. Todas as coisas se tornaram novas. Logo não se come a chica. Essa é a mensagem que o Senhor trouxe para nós. Pois é, malobanza me põe na bicho. Aqui foi a palavra do apóstolo Paulo à igreja do Corinto. Aí será que maloba já pode pôr no tom aí a Corinto? Esse ano, nós declaramos em um ano da adoração dentro da renovação. A nota de que é a de adoração na carta de renovação. E por isso hoje queremos fazer a celebração. E de fazer a celebração da renovação. E a renovação. Todas as coisas bilocognoso se tornaram novas. E come a chica. Primeiro, e ali você, fomos no Jeremias 18. Jérémie 18. Dieu dit à Jérémie. Ça parle pas à Jérémie. Levanta. Telema. Va na casa d'Olé. Ken anda ka potier. Ali. Kuna. Eu vou te mostrar as coisas. Na colação bilô. Eu vou te ensinar. Na conseniu. Você vai aprender colher. O coye para na potier. A Bíblia diz. Bíblia diz. Jérémie a desce. Jérémie qui dit. Jérémie a foi. Jérémie qui. Na casa d'Olé. Na anda ka potier. Chegando lá, a como que não? Encontrou o leão tava trabalhando. A cuti o potia para nem coçala. O leão tava trabalhando. Potia para nem coçala. Enquanto tava trabalhando, tanga só sala. A Bíblia disse. Bíblia diz. Ele fazia o seu vaso. A nem coçala vaso nem. Mas o que mais admirou? Olha como singa. A Bíblia diz. Bíblia diz. O vaso que o leão fazia não deu certo. Vaso o potia para nem coçala simba kiti. O vaso que o leão fazia não deu certo. Vaso o potia para nem coçala simba kiti. Mas ele trabalhava. Mas para nem coçala. Ele queria dar forma a um vaso. Aí não pensa no lenga mago na vaso. Ele queria dar uma posição a um vaso. Aí não pensa posição mago na vaso. Quer dizer, ele tinha barro nas mãos dele. E será que na barro na mago na mão na base na de potia barro na mão dele. Será que na pote na boca na ele. Trabalhava. Para nem coçala. Ele apanhou. Alocou. Barro somos nós. O Senhor nos apanhou no mundo. Yahweh logo te pisa no quilo. Na mão do Satanás. Na mão com a Satan. Na mão da treva. Na mão com a molili. Aonde o diabo brincava conosco. Escape Satan na mão com a Satanás. Ele nos colocou na casa do leão que é a igreja. A treva está na mão com a potência com essa igreja. Então as mãos dele está trabalhando. Na mão com essa sala. Vi dizendo uma pessoa. Na época papai amou tudo. A você que está me seguindo na televisão. Eu estou na mão na TV. A você que está me seguindo aqui na sala. Eu estou na mão na sala. As mãos de Deus. Na mão com as amêndoas. Está trabalhando. Essa sala. Eu disse. Na Bíblia. As mãos de Deus. Na mão com as amêndoas. Está trabalhando. Essa sala. Até hoje. Filelo. As mãos
Mais uma vez não deu certo. E se maquite. Fala para a pessoa que está à esquerda. Gauche, não deu certo. E se maquite. Primeiro vaso não deu certo. Vai dali você se imite. Estou dizendo uma pessoa que está ouvindo. Não sou para a as primeiras coisas. Melhor para você. Não deu certo. E se maquite. As coisas que nós fizemos primeiro. Mas acabamos de gostar ali você. Não deu certo. E se maquite. A Bíblia diz. Bíblia diz. O vaso que ele fazia. Vaza maneco sala. Não deu certo. E se maquite. Mas. Case. O vaso. Vaso. Ainda estava. Exala que não. Na mão do leão. Na mão para potir. Ainda não deu certo. E se maquite. Mas estava. Case exala que. Na mão do leão. Na mão para potir. Eu disse. Na la Bíblia. Ainda não deu certo. Não é sim, não tem. Seja que não deu certo. Não é sim, tem. Mas o vaso. Não fala vaso. Estava na mão do Senhor. Exala que na mão para potir. Estava na mão do leão. O importante é permanecer. Seja que as coisas não estão dando certo. Mesmo acabando se bater. Importante é permanecer na mão do leão. Que é o nosso Deus. A Bíblia diz. O vaso que ele fazia. Não deu certo. Não deu certo. O vaso que ele fazia. Você tem um vaso. Que às vezes é você. É a tua vida. Esse vaso não deu certo. Mas a Bíblia diz. Como ele trabalhava. Ele fez outro vaso. Segundo o desejo dele. Segundo a vontade dele. Ele fez outro vaso. Vaso novo. Primeiro se quebrou. Primeiro vaso da tua vida já se quebrou. As primeiras coisas já estragaram. Mas ele fez outro vaso. Quando ele fez outro vaso, a Bíblia diz: a palavra do Senhor. Vem a Jeremias. Ele é para Jeremias. Diz a Jeremias. Ele é para Jeremias. Será que? Esse que? Eu não posso fazer de vocês. Aí você não pensa o quê? Como esse vaso? Logo na vaso. Na mão do leão. Na mão para poder. Essa é uma pergunta. Pois é, Moduna. Que o Senhor. E Yahweh. Mandou dizer na igreja. Aí menina para igreja. Será que? Esse que? Eu não posso fazer de vocês. Aí você não pensa o quê? Como esse vaso? Logo na vaso. Na mão do leão. Na mão para poder. Significa o quê? Ele me comete. Como o vaso não deu certo. Logo na vaso é sim, Magdi. Mas ainda está na mão do leão. Ele não me abalou nem a poder. Como as primeiras coisas. Logo na mão de você. A tua vida. Vamos ainda. Não deu certo. É sim, Magdi. Mas você ainda está na mão do leão. Ele vai tornar a fazer de ti outro vaso. Não é segundo a vontade do homem. Não é segundo a vontade da tua família. Não é segundo a vontade da tua casa. Mas segundo a vontade de Deus. Ele vai te dar esse ano. A forma. Segundo a vontade dele. E ali voltamos. No livro do Coríntios. Essa palavra é forte. Mas a Bíblia diz. Se alguém. Só que voltou. Está em Cristo. Cristo. E aqui começa o nosso problema. Ah, problema se alguém. Só que voltou. Está em Cristo. Azacatina Cristo. Fala à esquerda direita. Se alguém só que mudou, está em Cristo. Paulo está duvida um pouco. Azaco duvidamos o quê? Se alguém só que mudou, está em Cristo. Azacatina Cristo. Não está com Cristo. Quando na Cristo tem, mas está em Cristo. Mas quando na Catina Cristo. Não está com Cristo. Quando na Cristo tem, mas está em Cristo. Mas quando na Catina Cristo. Se alguém só que mudou, está em Cristo. Azacatina Cristo. São duas coisas diferentes. Exame para mim vale diferente. Está
Seja que tu adormes, seja que tu as sonhado, quando você tem
Vous êtes un tapard. Basipien. Je dis
ne ako vanda awa. Ote mo sakoli. O mo sakoli. Non c'est ta qui. Ko vanda awa. Nadi na ako vanda awa. A final quando me vira. Tama moninga. Recoler en tout le qui tava na mesa. Bazo ki nyoso yekina mesa. Tu tiens en tempo de entrar no quarto. Bagi na tema okota chambre de. Babu aki na sakit. Tafara. Bazupi. Por quê? Bueno. Ele está com Cristo. Baza de mara Cristo. Ele não está em Cristo. Mas a casa é Cristo. Se ele estava em Cristo. Mas a casa é Cristo. Tu podia ter medo de mim. Ainda está na bagi na mesa. Podia ter medo. Mas você não pode. Daquele que mata. Já mudou para o corpo. Todo. A alma. De am, é o espírito. De molimo. Você tem medo do, dos bandidos do Palanca do Cacenda. Eu estava na bagi a babandi a Palanca do Cacenda. Mas aquele bandido. Babandi wana. Só mata o corpo. Babo mara então. Verdadeiro bandido. Bandia solo. É Deus. Exatamente. Ele mata o corpo. Babo mara todo. Quando você está em Cristo, estamos a cá na Cristo. Em todo momento, estamos você vai dizer, o corpo é eu estou em Cristo. Nas a cá na Cristo. Estou em Cristo. Nas a cá na Cristo. Uma criança me fez rir. Mona mona sexenga. Tava tomando banho dentro da casa de banho com a roupa. A maneira que na casa na casa subo na canela e aí. Mas parece me fez rir, mas eu entendi uma coisa atrás da palavra dele. Neta sexenga me engana com quando me levou o cá na aí. Ele saiu na casa de banho com a roupa. A bibina pensa que eu sou bilamba. Bem molhado. E a copula. A mãe disse: você. Mamãe, eu. Faz tomar banho na casa de banho. O que eu sou cura? Com a roupa. Na bilamba. Ela disse: alobi. Eu estava a me ver sentir vergonha dele. É que sou de mim, depois estava a tomar banho com a roupa. E agora nós que bilamba. Na bilamba. Eu comecei a rir. Na banigo seca. Mas eu voltei dentro de mim. Mas eu encate na mão. Diz essa criança, sabe? Mwana wa yebi. Que pode ser sozinho. Na hivyo sana ngamu. Sozinho. Ngamu. Masha unde ushi. Mesa nisame mogo. Kimefe. Amona wanga. Nisi na weti ya vergonya. Nazaki na sonyi. Kyo shita meolia. Zamba hata na nga. Se uma criança. So ki mwana. Sinyo me disi. Ya olobi na nga. Se uma criança. So ki mwana. Te sabe. Ayebi. Que eu existe. Que inzamba zali. Que vocês. Siko biso. Está em Cristo. Kosa wakati na Cristo. Está com Cristo. Eu kosa na pena Cristo. Como você está com Cristo? Logo você na igreja. É por isso você anda te empurrar para vir na igreja. Mas tinha que ir na igreja. Te empurrar para ir na igreja. Mas tinha que ir na igreja. Mas quando você está em Cristo. E a coisa que está na igreja. É por isso. E amor. Há muita coisa má. Mas como uma bebê. Que nos acontece. Olha como é na cabeça. Por quê? Por quê? O nosso corpo. Todo na cabeça. Ainda não se tornou. Não é como ideia. O corpo do Cristo. Todo na cabeça. A oração diz. Se pode ler bem. Nosso Pai. Papai na cabeça. Que está no céu. Olha só Nicolau. A palavra que eu gosto ele diz. Mas logo mais essa palavra. Seja feita. Esta lema. A tua vontade. Volonté na eu. Na terra. Na mabelé. Como no céu. Logo apenas Nicolau. Vamos analisar. Tô analisando. Na terra. Na mabelé. Como no céu. Logo na Nicolau. Faça comigo. Fala na aí. E fala. Logo. Na terra. Na mabelé. Como no céu. Pena Nicolau. Mais uma vez. Na mabelé. Logo apenas Nicolau. Mais uma vez. Na mabelé. Logo apenas Nicolau. Fala para que te esquerda. Logo na moto pega gosto Pedro atinou. Na terra. Isso significa o quê? Qual é a kisini? Pergunta me significa o quê? O tu na nossa kisini? Significa o quê? Ela kisini. Significa. Ela kisini. Se no céu. Só que na Nicolau. Ele já anda falta pão. A zanga ali parte. Se no céu. Só que na Nicolau. Ele falta pão. A zanga ali. Se no céu. Só que na Nicolau. Eles. Pão. Falta pão. A zanga ali. Deixa que nós aqui na terra. Fica na beleza. Falta um também. Deus anda pé limpa. Se no céu, só que na Nicolau, ele fica um doente. Passa camarada. Nós também. Bisopé. Deixa nós ficarmos doentes. Deus anda malade. Se no céu, só que na Nicolau, ele chora. Bango malela cá. Deixa que nós também. Fica bem bisopé. Choramos. Dolela. Mas se no céu, só que na Nicolau, ele canta. Bango ba. Glória, glória, glória. Eu também na terra. Aí pela beleza. Vou cantar. Glória, glória, glória. Ouça me te dizer. E agora é bisau. Nós cantamos. Doyamba cá. Senhor. Yahweh bate langa. O anjo não canta isso. Anjo vai embora bongote. Porque o Senhor já cuida dele. Pode inzar para bater na cabango. Esse que é a vontade do. O exa volonté anzambe. Esse que é a vontade do céu. O exa volonté de colo. Nós oramos. Deixa feita a tua vontade. Fica de volonté na nossa beleza. Como no céu. Logo na Nicolau. Quer dizer. Ligo bate. Queremos. Tolingi. Viver. O vivre. Como no céu. Logo na Nicolau. Você pode viver. O rico vivre. Como no céu. Logo na Nicolau. Você pode. O coqui. É só pedir essa vontade. Você vai a vontade. Que deixa que a tua vontade. Se quer ter vontade na eu. Deixa que a tua vontade. Se quer ter vontade na eu. Seja feita. Estalema. Na terra. Na mabelé. Como no céu. Logo na Nicolau. Eu posso pegar só
donner sa parole pour se faire deux heures d'adoration. Sonner sa parole. Papa, sous ange, grâce à Dieu. Nas clínicas, na clínica, deixa também eu gastar dinheiro nas clínicas. Na clínica. Sabe por quê? Oi, bom. Nós não temos resposta. Nós não temos resposta. Nas nossas orações, na boa de oramos mal. Bom de seja feita. E salema. A tua vontade. Volonté na eu. Na terra. Na mabelé. Como no céu. Louco na licolô. Você pode pegar essa palavra. Fala a Deus essa palavra. Pai, papá, como no céu vive? O céu vive como? Eu quero viver como no céu. Ainda não fui. Mas deixa que a tua vontade seja feita na minha casa, na minha igreja, na minha família, no meu bairro, na terra, como no céu. Ele disse: Alobi, se alguém está em Cristo, só que mudar a carta na Cristo. Depois de você estar em Cristo, se maior fazer a carta na Cristo. Quando você estará em Cristo, se maior fazer a carta na Cristo. Nova criatura, é criação assim. Você é. E Osaia, primeiro ponto. Primeiro ponto. Nova criatura, criação de você. Quando você está em Cristo, se fazer a carta na Cristo. Nova criatura, criação assim. Nova criatura. Como é que queremos ficar? Que você é. Oi, eu comi. É aonde ele disse. Esse cara diz. Todas coisas. Filho conhoço. Todas coisas. Filho conhoço. Se tornaram. E comi. Nova. E assica. Todas coisas. Filho conhoço. Ele falou metade. Arabindamo. Falou bocado. Arabimo que é. Ele disse que. Arabimo. Todas coisas. Filho conhoço. Significa o quê? A língua verde. O meu espírito. Meu limo na mão. Se tornou novo. E comi assica. O meu corpo. Todo na mão. Se tornou novo. E comi assica. O meu casamento. E barra na mão. Se tornou novo. E comi assica. Tudo que é meu. Nós fizemos assim. Se tornou. E comi assica. Todas coisas. Filho conhoço. É por isso. E amor. Como você está em Cristo. Filho conhoço a carta na Cristo. Antes de você. E amor. Está em Cristo. Faz na Cristo. Você ficava doente. Ou seja, que malade. Mas agora, Mexico, você entraste em Cristo, a tua saúde Santana, tem que te tornar se coma, nova. E assim, a tua barriga de bumbum, tem que te tornar se coma, nova. E assim, tudo na tua vida Deus bom, tem não. Que se renovar. É como, é bom, sabe para exagerar? Quando vou exagerar? Até ti, a tua pele né, posso na eu, vai se tornar e coma, nova. E assim, aquele que acredita falar comigo, amém. Oi, eu tô coalo, bem, amém. Mais de forte, amém. Mas casi, amém. Com mais de vitamina, na amém. Na vitamina, eu sou. Todas coisas. Bilão conosco. Nós lemos mal esse versículo. Tô dando a versão, amém. Quer dizer, ele vai a parte espiritual. Partia, meu limo. Você vai deixar o pecado. O que de sumo. Torna uma pessoa nova. Como a motocicleta. Na parte física. Na parte física. Se você tem 90 anos. Só vai 90 anos. Tira aquele zero. Logo na zero, né? Você tem 9 anos. E eu como na 9 anos. Olha a pessoa que não acredita. Dá para guardar. Ele pode duvidar. Vamos lá, vai sair tudo. Essa é mentira, ó. Oh, louco, tá, ó. Toi qui fala. Nós vamos sair. David disse. David alô. Deixa-me ainda viver. Fica na vivre, não. Diz que o osso. Me cura. Daquele que está em Cristo. Osso que está em Cristo. Nunca vai se curvar. É com alguma matéria. Ele disse. Alô, bi. Os outros. Misuso. Vão cair. Bagocuia. Vão se curvar. Bagocuia. Mas nós. É isso. Embora a idade. A da anjo. Ficaremos. De roteiro, mano. De pé. Tudo se levantou. Se levantou. Levantou. Se levantou. Um dia melhor. É isso aí, não. Só foi com o namorado. Namorado olhou para ele e disse: já está novo. Já está novo. Ei, estás a brilhar? Você? Eu? Tu assiste? Não? Não. Alguém está te dando dinheiro? Estás a comprar coisa agora? Ele disse: todas as coisas se tornaram. Olha o que eu estou aqui na sua. Aqui eu recebo. Na camada do amor. Temos casado. Eu estava lá. Ele está aqui a ouvir. O marido dizia: você não tem gosto. Você não tem gosto. Você não tem gosto. A mulher vem para o pastor e com o médico. Eu fiz a joelha ali. O sal. Tem que. Em todas as coisas.
dis, mon mari, tu me dis, parce que nous, quand tu es Vuma, nous, parce que nous sommes virges. Donc, on dit, on sent. Donc, la chose, c'est qu'on a la mort. Chegar até aqui, Lucas
passé, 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 sépulté. Ma Jésus, énorme chez vous qui est émis à force. Thank you.
Renova nossa igreja.